Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Depois de 2 meses, com as portas fechadas, as discotecas em França voltam a ter luz verde para abrir. No passado fim de semana, as pistas de dança foram novamente colocadas à prova. Com a lotação completamente esgotada, a discoteca mais conhecida da comunidade portuguesa aguardava o regresso às Noites Áureas. A Lusopress acompanhou o regresso da Lua Vista, em Ponta Combo, e José Antunes, proprietário do espaço, volta a ter motivos para sorrir. Assinala-se o regresso às discotecas, qual a importância desse facto para si? Enorme. Primeiro já passei em casa, para saber. Já farto estar em casa à noite. Eu gosto da noite, que gosto de conviver com a juventude, que está aqui, passa muita juventude, e isto fez-me uma falta enorme. Já tinha saudades deste ambiente? Ai, enorme, enorme. Como é que é ver a casa cheia? Ah, é um grande prazer. Entrar na Lua Vista é sinónimo de festa, mas também é uma oportunidade para falar português. E o maior prazer ainda é que vejo que temos aqui uma juventude, não sei se vocês foram ao Espaço Clubing, uma juventude portuguesa que é fantástica. Elodie e Joana são irmãs. É bom estar de regresso às discotecas. É muito bom estar com esta pessoa toda, a conviver, a dançar, a rir. É muito bom. E agora a irmã mais nova. É bom voltar a dançar nas discotecas. É muito bom poder ver outras pessoas, estreitar com antes. É muito bom. Já agora, eu também reparei nisso. Porquê é que tem muitos portugueses aqui? Talvez por ser uma casa gerada por portugueses, teve esta imagem, e talvez os artistas também, que fazem um bocadinho, vem muitos artistas de Portugal, atira que seja uma casa típica portuguesa desde a nascença dela. José Antunes tem Portugal na sua pista e para a sua terra natal envia um bilhete de postal aos artistas portugueses que queiram atuar em solo francês. Manda-me um bilhete postal de Portugal, eu te peço por... Ou então, há uma das músicas que para cantar um sucesso teria que cantar mais alguns. Sexta-feira à noite, lá vou eu ter com quem... Isto são músicas que têm feito grande sucesso e graças a vocês lá em casa. Nós, os artistas, precisamos das discotecas e as discotecas precisam de nós. E ele, o patrão aqui desta discoteca, faz muito bem entre fazer a promoção a grandes artistas que vêm cá. Eu subo há pouco, vem cá o Toy agora, vem a Ruth Marlene, e vêm bastantes artistas cá, mesmo de Portugal, diretamente de Portugal. Por isso, eu agradeço, não só a ele, mas também a toda a casa, a todas as discotecas portuguesas, trazem cá artistas portugueses. Com a lua à vista, é tempo de voltar a descansar. Afinal, depois de uma noite ao rubro, há que repor energias.